A Vanusa sabe bem o que é buscar atendimento para o filho e não conseguir. A gente está procurando, está achando, né? Pediatra, você vai no CAIS, em outro, anda muito e não tá encontrando. O Arthur, de 1 ano, está com pneumonia e uma infecção no sangue. Chegou ao Hospital Municipal de Aparecida de Goiânia na segunda-feira. Consegui transferência para cá e aqui deu uma melhorada bastante, porque aqui é bom que tem os exames todos para fazer, não precisa ir para outro lugar, deslocar, né? Para outro lugar. E estamos aí, está melhorando já. A Kelly também chegou na segunda-feira. A filha, Maria Vitória, está com pneumonia. A melhora dela está sendo rápida, graças a Deus. O hospital começaria a funcionar apenas no meio do ano, mas a ala de pediatria está em pleno funcionamento. São 10 leitos de UTI pediátrica e 15 apartamentos com 30 leitos de enfermaria infantil. Parte do investimento veio do governo federal, com 23 milhões de reais, usados na compra dos equipamentos. A decisão de antecipar a inauguração da ala de pediatria do hospital foi tomada diante de uma crise pediátrica que todo o estado enfrenta. Agora, o Hospital Municipal de Aparecida de Goiânia pode receber crianças de todos os municípios do estado, através de regulação. O hospital trabalha com porta regulada, ou seja, o paciente tem que procurar uma unidade de pronto atendimento do município e a unidade de pronto atendimento vai solicitar internação. Caso tenha indicação, a regulação vai encaminhar para o hospital. Se for de outros municípios, essa central do outro município, a central estadual, aciona a nossa central. Entrando no perfil do nosso hospital, ele vai ser direcionado para cá. O Hospital Municipal de Aparecida de Goiânia deve estar em completo funcionamento até o final do ano. Serão 230 leitos, sendo 30 UTIs, 20 leitos destinados à urgência e 180 apartamentos. A expectativa é atender mais de 12 mil pessoas todos os meses, entre atendimentos de urgência e ambulatoriais. Nós estamos à disposição. Nesse momento difícil que passa a saúde infantil do estado de Goiás, a Aparecida está realmente dando a sua contrapartida, se solidarizando e, claro, contribuindo para que essas crianças sejam assistidas.